é que tá essa música aí? Estourada, mano. Quando o Beto não mata, ele aleja. E aí, mano, velho? Bom demais. O Betão tá na área. Dá pra sair acreditando em tudo que você ouve, não. Deixa que eu conto a verdade. Ou não. Já, isso aí, o som tá ruim? Tá ótimo, Zonzão. Daqui a pouco. Por que você tá tirando a foto dos dois, Max? Ele gosta, pô. Vou fazer o casamento dos dois. Não acredita. Se o povo